é voltar às raízes, especialmente num evento como este, o Festival de Artes de Areia? Bom, voltar aqui é sempre talvez um motivo de tensão, assim, né? Na verdade é tensão do ponto de vista profissional como artista. Como isso aqui é a matéria-prima de tudo, é como se fosse entrar no intestino dos materiais. Então é sempre, eu sempre tenho um certo cuidado, um pudor de andar aqui pela cidade de Areia. Agora voltar, no Festival de Areia para mim é importantíssimo, porque eu andava por esse festival com meu avô quando era menino. Isso aqui era uma coisa, um momento de euforia total. E tenho guardado assim, detalhes fantásticos disso, né? Meu avô patrocinava, por exemplo, uns almoços no engenho. E para mim era uma coisa quase medieval assistir aquilo, né? Que a população quase toda descia. E às vezes até alguns atores, artistas que vinham para cá, ficavam hospedados por algum tempo, quase se recusando a abandonar o universo do engenho. Eu acho que ele personificava, assim, aqui em Areia, uma sensação muito de euforia, de prazer, né? De, realmente, ele não era exatamente um artista, mas era um catalisador da arte e das coisas mais revolucionárias, ousadas. Ele sempre foi muito ousado. E, claro que hoje em dia é um outro tempo, né? A gente não pode mais ser como foi o antigo José Rufino, mas, pelo menos, a presença aqui para tentar catalisar, lutar um pouco contra a massificação da cultura, tudo hoje tem que ter barulho, cores fosforescentes para poder funcionar. Eu acho que o festival tem a obrigação exatamente de investir numa arte mais erudita, mais silenciosa e que carrega dentro desse silêncio, dentro dessa erudição, também a capacidade de provocar revoluções de costumes e revoluções estéticas. Você falava na mesa redonda que hoje vai estar lá no casarão, depois de esteve lá a última vez em 79, e até falando, não sei se em tom de brincadeira ou se verdadeiramente falando sério, que talvez não tivesse a coragem necessária de relembrar ou de ter essa lembrança. Não, é sério, eu acho que é mais sério do que eu falei na mesa, apesar de ter prometido a Madalena Zacra que ia para a mesa. Eu acho que não vou entrar no casarão, por vários motivos, um deles, inclusive, é uma atitude quase política. Foi meu pai que restaurou com meu avô esse casarão, e tanto eu quanto meu pai, a gente viu o casarão ser bastante alterado quando foi comprado pelo fórum, de uma forma muito brutal. E isso foi muito difícil para a família, a gente até hoje não assimilou isso. E a relação que a gente tem agora é apenas do nome dele no casarão. E me sinto muito pouco aproximado desse edifício, na realidade. Talvez aos poucos isso vá se modificando e a gente construa uma outra forma de relação com isso, mas por enquanto ainda é bastante difícil, assim, difícil por ser essa escavação da história familiar. Aquilo representa muito para mim, é uma parte ainda muito guardada dentro de mim. Então provavelmente não vai ser nessa. Provavelmente vou ficar no Bar do Chifre. Aqui tá. Eu queria que você falasse um pouco do seu pai, né? Que quer queira, quer não, foi um dos grandes benfeitores da cultura de Areia, né? Com o Museu da Rapadura, né? Com a restauração de alguns pontos históricos e culturais aqui da Areia. Eu queria que você falasse um pouco sobre isso. Eu acho que meu pai, como outros parentes, assim, meu avô também tinha isso, né? Tem essa ação meio de Dom Quixote, uma coisa quixotesca, sempre querendo recuperar as coisas que estão se degradando, lutando para a recuperação da própria natureza. Meu pai foi líder das ligas camponesas, participou do efetivamente do Partido Comunista, apesar de ter sido filho de um senhor de engenho, e mesmo assim manteve o respeito, a admiração, o amor do meu avô. Eu acho que ele tem esse perfil, mas talvez, infelizmente, é cada vez mais difícil tentar preservar. Confesso a você, e ele também tem essa mesma sensação, que é muito chocante chegar em Areia e ver a quantidade de caminhões que passa aqui dentro, e letreiros, e os edifícios revestidos de porcelanato. Ou seja, está tudo já tão alterado, né? O núcleo histórico da cidade, que é tão pequeno, a gente está vendo, perdendo, né? Isso se perder. E eu acho que a gente precisava de vários Antônio Augusto aqui lutando para tentar reverter um pouco o quadro, que é devastador, não só em Areia, mas em todo o país. Certo? Isso tem a ver com essa efervescência econômica e com o padrão cultural que vai se estabelecendo. Que
conselho você dá para aquela pessoa que quer adentrar nesse universo das artes plásticas? Olha, eu acho que arte hoje em dia é uma coisa, eu se fosse dizer para qualquer pessoa que profissão seria a profissão ideal, eu acho que artes visuais, ser artista plástico é um privilégio monumental. Você lida com materiais humanos e com sensações culturais do mundo inteiro ao mesmo tempo. Hoje em dia é possível ter um papel profissional muito interessante como artista plástico. Existe um mercado forte de arte no mundo, no Brasil também. A arte brasileira vive um apogeu. E eu acho que a grande coisa é a informação. E não ter preconceito com a arte. A arte é algo que a gente desconhece, que não serve para nada, mas serve para a gente viver. A gente só consegue viver com a arte. Então a informação através da internet, dos grandes museus do país, das bienais internacionais, eu acho que essas são as janelas para a compreensão e para se chegar na produção de arte contemporânea do mundo.